Oh, tu de novo, o que é que tu queres? Voltei vindo te pedir só o casaco. Está fora, está a fazer frio. Estás a sentir frio, o que é que tem a ver com isso? Hein? Não falaste da tua queridinha Fanny? Vai lá nela que vê se te dá um casaco ou o quê? Eu não te dou nada. Por favor, tenha piedade por mim. Sou filha de Deus. És filha de Deus, eu já que sou filha do diabo. Mas quando tudo funciona, vou ver o que posso te arranjar. Não dizes que eu sou assim, tá? Mata aqui. Obrigado. De nada, não tens que me agradecer. Estás a mesmo. É só sair da minha casa, né? Menos um prato, menos uma boca. Tchau. Nossa, pela isso, pai. Quem será? Ah, meu grande cru está mais sentada. Alô? Oi, Ana. É? O quê? Que hospital que ela está? Ai, meu Deus. É, obrigado. Por favor, vem só aqui na sala. Diga. Essa é a notícia que eu tenho para te falar. É melhor o papo estar sentado, porque se eu te dizer agora se levantar, o pai vai cair detrás, por favor. Qual é o problema? Papos. Não estou conseguindo falar, meu Deus. Estava aqui na sala, recebi o telefone, a Ana me ligou, não sei, não entendi, mas seus amigos, não sei, desmaiou, morreu, não sei. Sani! Quem é que te falou no telefone? O que se passa então? É a Ana que me ligou. É, lhe atropelaram. Não sei se eu não entendi, mas que ela disse desmaiou, morreu, não sei se eu me disse. Em que hospital, em que cidade que ele está? Ela me disse. Hã? Eu acho que nesse. Vai mudar a cidade, vai. Aonde? Aonde? Em qual cidade? Dizelone! Lena! Lena! Vai rápido! Minha filha! Ei! Sou eu, minha saída! Com quem vou ficar? Meu Deus do céu, ai Deus do Guiane, minha filha, mãe, vai rápido, aonde vai? Vamos apanhar o táxi. Meu Deus do céu, um documento, dá os documentos. Paz, deixa, vamos rápido, vai rápido. Papai, me dá um vestido, um documento, dá um documento, vai rápido. Um doca está onde? Um doca está onde? Onde está um doca? Você me dá um vestido, dá se controlar. Dá um doca, vamos, não importa, minha filha. Vem daqui, vem, vem. Vai, vai, vai. O que é que se passa? Eu sei que nós estamos preocupados, mas vem se tá vestido. Tu como me... Vamos ainda pra sair da massa da tua irmã! Você me deu um vestido, dá se reparar! Aí, dá a camisa, dá a camisa, vamos reto. E um doca está bom. Um doca não sei onde ele está. Minha filha, eu fiquei... Ai, João, ei, minha filha. Pai, calma. Minha Sani. Ei, meu Deus do céu. Ei, minha filha Sani. Ei, filha mãe. Ele que me dá de comer. Ele que me dá de... Quem vai me pagar a casa? Com quem vou ficar? Oh, Deus do céu. Eu ficar assim, sem a minha Sani? Lena! Lene! Lena! Minha Sani! Oh! Minha Sani, eu sem Sani. Pai. Ei, meu Deus! Na tua irmã. Tá aqui, vai.